Ô, você gosta, né, Esquilo? Rubro-Negra, hoje a gente está apresentando aqui um programa muito especial, né, Emerson? Arão, 300 vezes Flamengo. Atleta do atual elenco que mais vestiu a camisa do Flamengo. Quase 30 gols marcados. Polivalente, atua tanto no meio de campo quanto na zaga. 300 jogos numa mesma passagem, sem idas e vindas. Marcante, raro, histórico. A camisa já se confunde com a pele e o coração bate na mesma frequência do torcedor que sente-se representado. William Arão chegou em 2016, esteve em alta, em baixa, foi convocado e criticado. Mas ninguém pode dizer que faltou personalidade. Ninguém pode dizer que faltou coragem. Ninguém, Arão, pode dizer que você fugiu. Não é da sua índole, não é do seu caráter. Você é Flamengo. E quem é Flamengo aprende a lutar até o final, de corpo e alma, no peito e na raça. Você estará nas páginas dos livros e nos vídeos históricos. Você marcou uma época e a vida de muitos rubro-negros. Obrigada, Arão. Obrigado, Arão. Caramba. O cara começa já emocionado, já, porque eu prometi, falei assim, não vou chorar não, não vou mais essas palavras aí... É o que eu sempre dediquei, sabe? Minha vida sempre foi uma luta, minha vida sempre foi batalhando, conquistando cada espaço e tá chegando nessa marca de 300 jogos com a camisa do Flamengo é um orgulho muito grande, sabe? Parece clichê falar isso, né? Ah, eu me sinto honrado, eu me sinto, pô, realizado. Parece clichê, mas quando você tá ali, eu me lembro... Agora, vocês falando assim, me vem uma história na minha cabeça, assim, eu sei lá... 7 anos, 8 anos, eu gostava e gosto ainda de jogar videogame, né, e jogar futebol, eu me imaginava nos grandes campos e nos grandes times, e hoje eu me vejo assim, sabe, estando num grande time, podendo jogar, podendo ajudar os meus companheiros, conquistando, batalhando, me sinto muito realizado, pra mim eu sou o homem mais feliz do mundo. Que legal. Agora, vai ser um programa emocionante, hein? Já começou assim. Cara, não, é porque... É verdade, teve aquela música também do... Ah, não vou esquecer o nome dele, do Flamiguinhos também. Isso, de superação também, cara. Eu sou uma pessoa que me emociono fácil até certo ponto, então... Essas palavras é um pouco da minha vida, né? Não só no Flamengo, mas da minha vida como um todo. Então, por isso que eu me emociono, porque vai passando um filme na minha cabeça. Vocês foram falando aí, e aí eu vou lembrando de jogos, de momentos, de e aí já vem a emoção. Mas vamos que vamos, né? É isso. Tá só começando. E Arão, como que foi seus primeiros passos, assim, na infância? Você sempre quis ser jogador de futebol? Já gostava de bola sempre, desde sempre, cedo? Desde sempre. Eu... Era muito rueiro, gostava muito de jogar bola. E daí meu pai, com acho que 8 ou 9 anos, já me colocou na escolinha. Ele e minha mãe já se desdobravam ali para me levar para as escolinhas. Depois eu saía da escolinha e ia jogar bola, ficava jogando bola na rua o dia todo. Meu pai, o único jeito que meu pai conseguiu de me tirar um pouco da rua, que foi um pouco mais velho, que eu já tava começando a jogar, a disputar campeonato, aí ele me deu um videogame, né? Ele fez o esforço e me deu um videogame para que eu pudesse ficar em casa e só me dedicar à bola no clube, né? Mas não tinha como eu jogar a bola na rua, quebrava o portão de vizinho, me furava a bola, perdia a bola, era uma confusão com os amigos da rua. E hoje você, imaginando assim, vendo tudo que a gente vai falar para você, né? Fazendo esse retrospecto da tua infância, até onde você chegou, você imaginava que o seu futuro presente, né, barra futuro, seria o futebol? Olha, eu me imaginava, né, porque na minha cabeça não tinha outra escolha, não é, ah, eu vou, ou eu jogo bola, ou eu viro médico, ou eu viro
Eu sempre tive um sonho de fazer uma faculdade, de fazer engenharia civil, né? Mas isso já depois de ser atleta, né? Depois de já estar jogando, depois de tudo, né? Mas eu não me via falar assim, não, se eu não jogar bola, eu vou estudar. Não tinha outra opção, né? Para mim era jogar bola ou jogar bola. Então, eu sempre me dediquei ao máximo, abri mão de muitas coisas para que eu pudesse estar aqui hoje vivendo o meu sonho. E é o sonho de muitos meninos, principalmente brasileiros, né? Acho que todo mundo, claro, que ama futebol, gosta de repente vestir uma grande camisa, como é a camisa do Flamengo. E as peneiras, Arão? Como é que funcionou? Como é que foi esse início? Passou de primeira ou teve alguma frustração? Cara, não deu certo? Sempre teve, né? Engraçado, meu pai me deu uma... Esse tempo atrás, meu pai é colecionador, né? Ele me deu um pacote cheio das minhas medalhas de infância, não das medalhas que eu já ganhei depois de profissional, da infância, né? E aí eu vi uma de uma peneira que eu fui e que eu não passei, né? Era Super Bem, Compre Bem, alguma coisa assim. Era um mercado na época em São Paulo e eles faziam uma peneira que depois acho que ia levar para um time grande, enfim. E eu fui até as finais, até a última parte da peneira, e aí chegou, e era eu e um amigo meu, né? Muito próximo. Aí chegou até a última parte, o meu amigo acho que passou e eu não, né? E eu tenho a medalha de prata, né, que eles davam e tudo. E meu pai falou assim, aí quem diria, meu filho? Eu lembro que o cara falou pra mim que você era muito bom, mas que naquele momento não dava e tal, não sei o quê, mas que ele acreditava que você viria a ser um jogador e tal, não sei o quê. Eu falei, pai, mas pô, a tristeza bateu, né? Mas, assim, de frustração mesmo, que eu me lembro é só essa. O resto eu foi conquistando, né? Eu nunca cheguei já num clube grande, mas sempre passando dos clubes pequenos e conquistando o meu espaço nos lugares. E Arão, falando agora um pouquinho da tua carreira, você passou por vários clubes, em 2016 você chegou ao Flamengo. Eu quero saber se você lembra do dia que você chegou, quem te recebeu aqui. Olha, eu tenho uma memória muito pouco ruim para essas coisas, né? Mas eu lembro que eu fui lá na Gávea, se eu não estiver enganado, meu primeiro treino, né? Aí eu cheguei no vestiário, tudo ali da Gávea, o Muricy veio falar comigo, tem até uma foto emblemática, assim, do nosso primeiro treino. Depois a gente foi pra Mangaratiba, se eu não estiver enganado, fazer a nossa primeira pré-temporada. Mas o meu primeiro papo ali com o Muricy, de fato, ali foi bem marcante pra mim. E além dele, assim, um jogador que tenha te recebido no clube, você lembra? Quem te acolheu? Não, assim, eu já conheci alguns, né? Eu conhecia... já de outros que eu já tinha jogado com eles em outros lugares, e que eu até tenho um carinho muito grande, especial por ele até hoje, que é o Wallace, né? Que eu até chamava ele de meu pai, porque ele, no Corinthians, assim, quando eu era muito jovem, ele cuidava de mim mesmo, né? E me ensinou bastante coisa. Antes mesmo de eu chegar no clube, eu já tinha um contato com ele, então ele chegou e falou, meu filho, faz isso, faz aquilo, vai por aqui, esse clube é diferente. Foi me explicando como é que era esse clube e tudo, até porque também ele também teve uma trajetória de Flamengo, né, eu diria, aqui, né? Então, ele foi me explicando bastante coisa e me dando os caminhos, né? Falou, agora a partir daqui você segue. Legal. Mas... Inclusive, teve um companheiro seu em 2016 que joga ali também no meio campo, que ele mandou um recado pra você. Teve também. Vamos conferir então? Teve também. Colocar aí pra gente conferir junto com o Arão. Pra mim é muito fácil, né, falar de um amigo, de um cara sensacional que eu conheci assim que ele chegou aí no Flamengo. Pude receber ele bem, por mais que eu não conhecia antes, apenas de jogar contra, mas por ter amizade já com o Wallace, que estava no clube, já o conheci, acho que a adaptação dele também foi até mais fácil, e foi meio um prazer participar dessa homenagem. E no tempo que eu passei no Flamengo, por ser o meu parceiro de quarto, né, a gente acabou fazendo uma amizade muito grande e todos brincavam até comigo, né, que só eu pra aguentar o Arão. Tinha essa competição entre nós, principalmente nos finais do treino, a gente até reunia o Bobinho, eu, ele, o Alisson, o Gabriel e ficava brincando, e acabava o treino, a gente ficava uns 15, 20 minutos ainda brincando e disputando, era sempre uma disputa sadia e muitas das vezes ele era o que mais se irritava, né, a gente pelas pessoas saberem disso, então acho que iam muito mais em cima dele, né? Provocava muito mais ele, porque sabia que ele sempre ia apelar. Isso no futebol é muito saudável, a gente sempre tem esse lado, né, de zoar um e o outro. Então, acho que no final, quem mais ficava chateado era ele mesmo. Arão, você é um orgulho para todos nós, você sabe da nossa amizade. Eu quero te parabenizar por essa grande marca.
passou de longe, né? Me deixou bem para trás, né? Eu fico muito feliz. Tá me representando, representando a minha família, você sabe o quanto nós te amamos, beleza? Deus abençoe, curte aí o seu momento. Grande abraço. Preto. Ele tem um carinho especial, ele falou bem, né? Assim, eu não conhecia ele, né? Mas quando eu cheguei aqui, eu já virei logo o companheiro de quarto dele. Foram quase 3 anos, se eu não estiver enganado, né? De parceria e de... E não só dentro de campo, né? Pô, a gente tava junto praticamente... toda a semana tinha churrasco na minha casa ou na casa dele. E a gente se juntava, encontrava as famílias e... Preto me ensinou bastante também. Esse cara aí, eu amo ele de paixão, a família dele também. Além dele ter me ajudado também, dentro do campo também, como homem, sabe? Porque você vai se espelhando, né? Acho que nossa vida é um espelho, né? A gente tem o nosso espelho dos pais, né? Que, de infância, quando a gente não tem nenhuma referência. E depois, quando a gente vai pegando alguns amigos, você vai tirando as coisas boas dos seus amigos para você também se tornar um homem de grande caráter e vai se forjando, né? E eu aprendi bastante com esse cara e com a família dele também. Preto, obrigado, viu, velho? Você faz parte também desses 300 aqui. Vai ficar para trás bastante ainda, viu? Tá só no início, viu, Preto? Vai ficar para trás bastante ainda. É isso. E, Arão, a gente sabe que, claro, você não passou só momentos de glórias aqui no Flamengo, né? Você passou por algumas momentos difíceis mesmo, né? De baixa sua, assim, de não só da torcida te cobrando, acho que é um momento pessoal, enfim. E eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, porque tem um jogador que também comentou que passou pelos mesmos problemas que você. Queria que você comentasse um pouquinho sobre essa tua trajetória no Flamengo, como você superou esses momentos difíceis. As pessoas, eu acho que elas vivem muito do agora, né? E eu... apesar de estar hoje aqui, né, eu tenho uma coisa na minha cabeça que chama constância, né? Você não pode se deixar levar pelo momento. É o jeito que eu vivo a minha vida, né? Quando você faz um grande jogo, isso e aquilo, por mais que todo mundo fale, e você, pô, você tem que ir pra seleção, tudo, você tem que saber que você tá vivendo um grande momento, mas se manter aqui, a cabeça, né? Que você pode... não que você não chegue nesse nível, mas a sua cabeça tem que se manter centrada. E quando você tá, porque é natural, todos os jogadores do mundo vai passar por um momento ruim, você também não pode achar que você é o pior jogador do mundo, que tá tudo errado, que você tem que ter uma cabeça focada. A sua cabeça tem que estar aqui sempre, sempre. Então, nada pode te abalar disso, nada pode tirar sua confiança em relação ao seu desempenho, a sua autoconfiança mesmo, né? Mesmo nos momentos ruins, eu falava assim, cara, eu sei do meu potencial, eu sei... daquilo que eu faço, do meu trabalho e o que eu fiz para chegar até aqui. Então, mesmo as pessoas me dizendo, e muitas pessoas, muitos torcedores, até hoje eles brincam, né? Eu não como é que é? Quem nunca falou mal do Arão, que levante a mão, que atire a primeira pedra, e pediram para mim sair e tudo. Mas nada disso entrava para mim, sabe? Porque eu sempre falo assim, eu cheguei até aqui. E daí você vai persistindo, e você vai tendo resiliência, e você vai absorvendo, e você vai, até que as coisas mudam, porque você tá fazendo as coisas certo, porque é uma fase. E aí, claro, as coisas vão se ajeitando. Legal, é perseverança, né? É isso. E um outro jogador que tá nesse elenco, é um dos líderes assim como o Arão, também chegou pertinho ali junto com o Arão, e ele também tem um recado. Vamos conferir? Fala, Cabelon! Como é que você está, meu parceiro? É um grande prazer estar aqui falando sobre você. Aliás, é um grande prazer ter participado de toda essa tua trajetória até aqui, desde quando eu cheguei em 2016. Muitos debates nós tivemos dentro, fora de campo, em busca sempre da vitória. Você com uma personalidade forte, eu também, mas os dois com o objetivo de fazer do Flamengo cada vez mais vencedor e campeão. E com certeza o seu caráter é um caráter positivo e vencedor. E eu estou aqui para parabenizá-lo por toda a sua resiliência, os momentos difíceis que você superou. E eu, se tivesse que citar um jogador, né, durante todos esses anos que eu estive aqui, como um símbolo de tudo que aconteceu nesse clube aqui, com certeza eu citaria você. E claro, te parabenizar pelos 300 jogos. Não é nada fácil alcançar essa marca, principalmente num clube como o Flamengo. Né, que busca constantemente pelos melhores e estar aqui durante tantos anos, atingir marcas, né, expressivas como essa de 300 jogos, não é para qualquer um. Isso prova, né, mais um fator que prova que você está longe de ser qualquer um. Parabéns, meu parceiro, que venha muito mais jogos, muito mais conquistas, muito mais debates,
porque eles fazem parte da vida no vencedor. Legal, tá aí o vídeo do Diego. É Cabelão, gostei. É. Cada um vai tendo um apelido, né? Uhum. Diego também é um cara sensacional, um cara fantástico. Eu tenho uma coisa, porque eu sou muito curioso e muito observador, né? Então eu vou tirando o melhor de cada um, né? Pra me forjar, né? Pra mim me tornar um melhor homem, me tornar uma melhor pessoa, um melhor jogador, né? E com esse cara aí também eu aprendi bastante. Tô aprendendo ainda até hoje, né? Eu falo pra ele diariamente, eu falo pra ele, cara, ver você aqui com 36 anos fazendo o que você tá fazendo, cara. É só mais uma inspiração pra mim e fico de olho mesmo e aprendo, porque não é vergonha pra mim, né? A gente fala que os jovens têm que aprender, e não é porque hoje eu já tenho 29 anos que eu não tenho que aprender. E eu aprendo todos os dias, geralmente, com ele, com o Felipe Luiz, vendo o que esses caras estão fazendo, a maneira que eles se portam, pra que eu possa também chegar com 36 anos e tá aqui no Flamengo, num grande clube, jogando em alto nível e conquistando, sabe? Porque, que nem ele falou, nossos debates, nossas brigas foram para fazer o Flamengo vencedor. Porque eu quero vencer, eu quero ser vencedor, eu quero marcar o meu nome na história, como quando acabar, falar assim, caramba, o Willian, olha lá tanto de coisa que o Willian ganhou, tanto de conquista que ele teve com a camisa do Flamengo. Agora o Arão, Luana, destacou que tá pegando um pouquinho de cada jogador. Você imagina, pega um pouquinho do Gabi, aí faz gol, como já tá quase 30 gols. Pois é. Brincou com o Diego Alves, ó, se não der eu vou pro se gol não der, também. Eu vou pro gol também. Então ele tá absorvendo tudo que pode. É isso. E o Diego também sofreu um pouquinho aqui no Flamengo, mas hoje, graças a Deus, tá voando assim como você, né, Arão? Quem é que não sofre aqui no Flamengo, né? Acho que são raros, são jogadores que não sofrem aqui no Flamengo, ou tiveram uma passagem curtíssima. A gente estava comentando esse tempo atrás aí também que me mostraram uma reportagem, cara, da torcida do Flamengo, acho que era, posso estar falando besteira, mas acho que era Júnior Bailarino, pode ser? Em 83, 1900, acho que 83, eu não lembro o ano qual foi, fazendo protesto pro Júnior, pro Zico. Olha aqui. Então assim, quem é que não passou por momentos difíceis aqui no Flamengo? Mas só os fortes sobrevivem, né? Só os fortes ficam, porque o cara tem que ter coragem, sim, como vocês dizem. Por isso que eu me emociono, porque o cara tem que ter coragem, o cara tem que ter humildade, tem que ter perseverança, resiliência, o mental forte, a família tem que ter um mental forte, porque muitas vezes o cara tem e a família não tem. Então eu sou muito grato também por ter uma esposa maravilhosa, por ter um pai maravilhoso também, que são os meus companheiros mais próximos, e que não deixam também, né, e que se mantém firme, por mais que eles também sofram, eles se mantêm firme, então me dá também base para que eu mantenha, continue firme e passe todas as adversidades e conquiste, passe todas as alegrias também. Então, quem é que não passou por um momento difícil no Flamengo, né? Mas é prazeroso, cara, é prazeroso estar aqui, é prazeroso, porque ele falou uma coisa que é verdade, né, ter 300 jogos no Flamengo, um clube que busca sempre os melhores, entendeu? Então a torcida quer que você seja o melhor sempre. Isso, eu sou humano, é impossível eu estar bem e ter jogado bem os 300 jogos, humanamente impossível, mas essa paixão e essa cobrança da torcida faz com que eu me cobre de ser o melhor sempre. Então naturalmente eu quero ser o melhor sempre, porque eu sei que eu vou ser cobrado pela torcida, eu sei que eu vou ser cobrado pelo meu treinador, eu sei que vai ter um companheiro que vai entrar no meu lugar, que tá doido para entrar no meu lugar. Então, isso faz com que eu me torne um jogador muito melhor e uma pessoa também muito melhor, né? E além de tudo isso, a gente até tava conversando com o Diego ontem, ele tem 210 jogos, mais ou menos, pelo Flamengo e chegou junto com você. Ou seja, isso mostra que você não dá trabalho pro departamento médico, não se lesiona, é um jogador extremamente dedicado também. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, porque acho que foi uma única lesão que você teve. Uma única lesão agora. E eu... 300 jogos. Em 300 jogos, em 5 anos de Flamengo, uma única lesão. Eu colocaria até... eu conversei com o doutor esses dias também, não sei se tem a ver com Covid também, né? Porque mudou bastante coisa, né? Não que eu sinto até hoje, não sinto, mas... Foi logo depois do Covid, né? E alguns jogadores começaram até a primeira lesão da carreira pós-Covid, né? Pode ser, sim, pode ser que não, mas... Eu tento fazer ao máximo. Como eu disse no início, eu abro mão do que for. Para que eu possa estar em campo jogar, né? Eu quero jogar, eu brinco, eu falo já em 2017, se eu não estiver enganado, eu fiz 70 jogos no ano, de 72, eu acho, ou 69 de 71, acho que eu fiquei fora de 2 jogos. Então assim, eu tô preparado e vou me preparar sempre para estar em campo. Se o treinador optar por mim ou não, é uma outra questão, mas eu quero estar preparado. Então eu vou fazer de tudo possível, aquilo que eu entendo que eu preciso fazer para estar melhor para jogar, eu vou fazer. Se eu tiver que abrir mão, como eu já abri mão, minha esposa, pô, amor, vamos sair. Não vou.
pô, mas não vou sair porque eu quero descansar. Hoje eu preciso de descanso. Hoje eu não vou sair, não adianta. Entendeu? Ah, vamos, não vou fazer isso. Hoje eu preciso disso. Eu quero fazer isso porque eu preciso. Porque a carreira do jogador é rápido. Quando eu tiver com 40, que eu quero parar o mais longe possível, mas aí sim a gente vai poder fazer o que a gente quiser. A gente tem mais, sei lá, 30, 40 anos para fazer o que você quiser. Mas agora não. Agora a gente vai ter que abrir mão. Essa é a vida que eu escolhi. É a vida que você escolheu por estar do meu lado também. E ela, né, depois de um tempo, obviamente, entendeu super bem. E aí agora a gente já caminha junto. Então ela já sabe, ela olha para mim, pô, você precisa descansar. Hoje você... Eu chego em casa, meu filho pedalando. Pai, vamos para lá, minha filha brincar de pega-pega. Não dá, amor, é com você. Não consigo, não dá, eu preciso descansar. E então essa parceria também, esses 300 jogos também, tem muito a ver com ela também. Em 2017, o técnico Tite da Seleção Brasileira te convocou, né? Uhum. Para um torneio, convocou jogadores que atuavam aqui no Brasil. Você já estava no Flamengo. Ainda sonha, não? Você tem 29 anos, né? Claro que eu sonho. Tem muitos títulos, pô, dá para buscar também a seleção? Claro que eu sonho, claro que eu sonho. Eu acho que é o máximo do jogador é representar o seu país, né? Mas eu sempre disse que eu já tô na minha seleção, né? Exatamente. Que não é um país, mas é uma grande nação, né? Então, que é um prazer imenso e é uma seleção, tá representando, tá podendo entrar todo jogo, vestir essa camisa aqui, é maravilhoso. É uma nação. É isso. E você tava falando do apoio da família, mas claro que aqui no Flamengo você fez muitos amigos também, e tem um em especial que deixou um recado para você, porque tá sempre do seu lado, nas horas boas e ruins, vamos ver. Ele é um cara que todo mundo brinca com ele, que ele é o mais ranzinza de todos aqui, só que ele é um cara que é muito querido, tem um coração enorme, que me ajuda a crescer bastante. Apesar de ser meu maior rival em tudo aqui, nós faz rivalidade, mas ele é um cara que eu aprendo constantemente com ele. É um cara que hoje, quando não joga, a nossa equipe sente falta dele. É um cara que é líder dentro de campo. Vê que agora ele tá jogando de zagueiro. Ele é um cara que ele gosta de falar com o Juan. Ele pergunta, Juan, esse lance aqui, eu fui bem, fui mal. Então é um cara que sempre procura melhorar, evoluir. Um cara que sempre vem trabalhar, nunca fez corpo mole. É um cara que sempre tá procurando melhorar. Espero que não pare nesses 300, que ele possa chegar a 400, 500 e que ele tenha vida longa aqui no Flamengo. Tem um coração enorme, ele tanto pensa na equipe quando ele joga, como ele pensa nos seus amigos fora de campo. Sei lá, minha filha tá com febre, se eu falar para ele, ele manda mensagem, ele pergunta, pô, me avisa quando ela estiver melhor e tal, não sei o quê. É um cara que ele procura, ele se preocupa com quem tá ao seu redor, né? Acho que por tudo que ele viveu aqui no clube, é um cara que tem a cara do Flamengo e eu acho que todos que pensam no Flamengo, esse Flamengo vitorioso, vão lembrar assim do Willy Arão. Fala, amigão, passando aqui para te parabenizar por essa grande marca, né? 300 jogos. E como o Jorge Jesus disse naquele dia lá na roda, se quiser encontrar o Renê, ele vai estar sempre ao lado do Arão. E é assim que eu vou sempre estar do teu lado, meu irmão. Tamo junto. Grande abraço. Você é um amigão que a vida me deu também. Mais um, né? Mais um amigão que a vida me deu. O Jorge Jesus falava isso mesmo, era... Pô, quem encontrar o Arão, vocês parecem, cara, não sei, vocês só andam junto, cara. Vocês fazem, só andam junto. E a gente falava, né? Eu falava assim, na Bíblia tá escrito, né? Que quando um amigo cai, o outro tá lá pra levantar, né? Então, isso aí é um amigão que a vida me deu e a gente tá junto sempre. Rivalidade máxima, né? Rivalidade máxima. Eu quero ganhar dele sempre. E a maioria das vezes saiu mais vitorioso. É verdade também. Mas... eu sou isso, né, cara? Eu sou essa pessoa que quero ter as pessoas bem perto do meu lado. E o que eu puder fazer para ter os meus amigos, as pessoas que eu amo, que eu gosto perto de mim e feliz também, eu vou fazer. Eu não abro mão disso, sabe? Porque a vida é muito curta e eu vivo dessa forma. Eu vivo dessa forma intensa, sabe? Procuro ajudar, que nem ele disse também, da mesma forma que eu colho com os outros. Eu procuro também ajudar os demais, aqueles que pedem ou que eu vejo que eu posso ajudar. Então eu vou lá e falo mesmo, se a pessoa gostar, se a pessoa não gostar, meu amigo, eu prefiro errar por fazer do que errar por não fazer. Então eu falo, se tiver que dar bronca, eu dou também, não tenho problema nenhum nisso. Por isso que às vezes eu penso, Ranzinza, cara, eu quero ganhar e posso até estar errado, mas no final das contas é... Pro objetivo maior, que é o Flamengo, ser vitorioso. Teve um abração, meu amigo.
Teve até um desafio aqui na Flá TV, né? Que você participou com ele, saiu dali... Me roubaram. Não lembro se foi o Careca. Não sei se foi o Careca, mas me roubaram. E ele sabe que me roubaram. Eu lembro que eu cheguei aqui na sala, o Arão tava bravo, cara. Eu falei, que isso? Não, é guerra, meu irmão. É guerra, eu quero ganhar. O Flamengo até divulgou também, acho que nas redes sociais, um desafio entre você e o Renê. Não sei se foi de pênalti ou se foi de falta também, que o Renê ficou te zoando. É lógico, os caras só passam o que ele ganha. O que eu ganho, aí eu faço o gol, aí tá o Patinho, lá do outro lado, gravando o pênalti, entendeu? Aí fica difícil pra mim, entendeu? Aí ele fala, eu ganhei. Eu, claro, pô, o cara tá lá do outro lado, quando eu vou bater, tá certo, né? Mas eu gostei da emoção do Renê e a sua também, né? É importante, né, Arão? É ter um companheiro... Claro, são grandes amigos, né, nesse elenco, mas legal que o Renê também tá com você bastante tempo aqui no Flamengo. Tá, ele tá. Também foi... Depois que o Márcio Araújo saiu também, ele também se tornou meu companheiro de quarto, né? Então, assim, naturalmente você acaba que fica mais próximo. Todos esses que passou aí são meus amigos e que eu amo. Mas esse cara é especial, né? Porque a filha dele nasceu perto, próximo da minha, então nossas famílias também convivem junto. Minha filha ama a filha dele e vice-versa. Então, cara, é maravilhoso você ter essas pessoas próximas de você. Acho que cada jogador tem uma pessoa assim próxima, porque, como eu disse, tem a família fora, mas aqui a gente é uma família também. Passa mais tempo, às vezes, aqui do que com a família. Passo 4-5 dias da semana no clube, viajando e 2 dias em casa. Então, naturalmente que você cria um laço com pessoas. E esse cara é um cara especial também. Mas não foi só com o Renê que você dividiu o quarto. Também não, também dividi com ele também. Com o César também. Teve outro também, né? Com quem mais? Já dividi quarto com César. César, Renê. Já dividi com... Márcio Araújo. Olha, você pode estar sabendo mais do que eu. Não, alguém. Eu acho que tem mais alguém aí. Só que a gente vai mostrar um outro depoimento de um outro amigo seu. Também, que já dividiu o quarto com você. Para chegar no Flamengo, eu acredito que ninguém chegaria se não fosse um grande jogador que é. Só que aqui, jogar aqui, e tantos jogos assim, né? Ele vai completar 300 jogos. Então, não é fácil. 5 anos, mais ou menos, que eu conheço o Arão. E a gente realmente acabou nesse período fazendo uma grande amizade. É um cara que eu respeito muito e tenho uma admiração por ele. Apesar de ser um cara chato, mas é um grande amigo, sabe? Um cara que tem um coração espetacular e cada um tem sua personalidade mesmo. E ele tem o jeito dele, ele sabe extrair as coisas boas, né? E eu acredito que ainda vai aprender e desenvolver muito mais isso. Todos os títulos que a gente vivenciou, ele foi grande destaque, né? Jogando até em 2019 como volante, que é a posição de origem, e agora há pouco tempo ele foi... Né, colocado na zaga e tem feito grandes jogos também, ajudado a equipe de maneira impressionante. Arão, quero te parabenizar, cara, pelos teus 300 jogos. Chegar até aqui é impressionante e eu creio que ainda vai ter muitas coisas pela frente ainda. Você ainda vai fazer grandes jogos. Então, meu irmão, você é meu amigo, meu irmão, e eu te desejo tudo de melhor, valeu? Tamo junto, cara. Um grande abraço. Esse é o irmãozão também, esse aí é o irmãozão. Ele fala que eu sou chato, que eu falo bastante pra ele, eu brinco bastante com ele e aprendo muito que esse cara ele tem uma paz, ele tem uma fé, ele tem uma resiliência também, sabe, de que nada abala ele, que é impressionante, cara. E eu aprendi bastante com esse cara também, diariamente, né, tenho aprendido diariamente com ele, né, porque, pô, agora, na última... mais recente, que teve a lesão dele, né? E você vai falar com ele, você fala, cara, é natural que você teve uma lesão, que você vai ficar cabisbaixo, você vai falar com ele transcende uma paz, ele transcende uma felicidade, que você fala, cara, como é que esse cara consegue? Como é que esse cara tá, sabe, tá sereno? Então, ele, a família dele também, as nossas filhas brincam juntas, então é maravilhoso. Eu sou grato por ter um amigo como ele, sou grato por chamar ele de amigo, né, e tá próximo dele, que esse irmão aí, pra mim, ele é sensacional, esse é fantástico. Agora, Arão, em 2019 tivemos a chegada de Gabi, né, Arrascaeta, Bruno Henrique,
É claro que até é curioso a gente falar, né? Ah, foi um ano mágico. Mas em 2020 o Flamengo conquistou Recopa Brasileiro. Então, ano atrás de ano, vem conquistando. Mas isso tudo começou a partir de 2019. E teve a chegada também do Mister, né? É. Mas 2019, como que você define esse ano de 2019 aqui? A sua trajetória no Flamengo. A minha trajetória? Isso. E do time? Ah, a minha trajetória de 2019 foi mais ou menos como a minha trajetória no Flamengo, né? Eu vivi, acho que um ano... Depois em quatro, né? Mais ou menos assim, porque até 2019 era isso, né? Eu cheguei, era titular e tudo, aí passei por críticas. E em determinado momento, 2018, saí do time, depois reconquistei o meu espaço. E em 2019, mais do mesmo, né? Eu jogando, a torcida pedindo pra me sair, entendeu? Chega mais um treinador, porque pra torcida era... Chegou esse treinador, agora esse tira o Arão. Era sempre assim, e eu falo isso abertamente, porque... E eles sabem disso, né? Era, chega um treinador novo, a torcida imaginava assim, agora esse vai tirar o Arão. E aí o Arão se mantinha lá, é. E aí o Arão continuava jogando, e o Arão continuava, né? Mas é verdade, é verdade. E o Arão continuava ajudando a equipe e correspondendo, porque, de fato, por mais que as pessoas... Eu vejo muitas pessoas que não gostavam de mim, muito pelo lado pessoal, sabe? Eu não gosto porque eu não gosto. Tudo bem, você não gosta porque você não gosta. Outras pessoas, não. O Arão já fez jogos bons, jogos ruins. Não, peraí, o Arão tá jogando bem. A gente tem que reconhecer. Porque uma coisa é a crítica construtiva. Você jogou mal, você tem que ser criticado. É fato isso. E a gente é cobrado por isso. Agora, outra coisa é quando é pro lado pessoal. Não, você jogou bem? Não, você jogou mal porque você é o Arão. Ou porque você tem um cabelo assim. Ou porque você chuta com a perna direita. Enfim. Então você tem que saber levar. Mas o ano de 2019 foi isso. Mas se eu tivesse que definir, foi... um ano talvez especial, maravilhoso, assim, uma montanha-russa que quando ela desce, cara, que é aquele frio na barriga que você sente, meio que com medo, meio que sem saber o que vai acontecer, e aí que no final você fala, mano, eu quero de novo, porque é maneiro demais, velho. Então, assim, é mais ou menos isso, sabe? Tipo, começou a gente... passando por momentos que a gente não sabia como é que ia terminar e tudo, e no final do ano, quando você viu que terminou daquela forma, foi maravilhoso. E com a chegada do Mister, inclusive, você mudou de posição, mais um desafio na sua carreira. Como foi isso para você, se tornar o primeiro volante, ter mais responsabilidade na defesa? Foi mais um aprendizado. Eu joguei minha vida toda de primeiro volante. Poucas pessoas sabem disso, né? Mas eu joguei... Minha formação toda foi de primeiro volante. Então, só depois, mais pra frente, que eu me tornei segundo volante e tive mais liberdade pra poder sair. Então, assim, pra mim, não foi tão difícil porque eu já sabia muitas coisas. Mas o Mister, ele trouxe muitos movimentos que não só eu não sabia, mas que muitas pessoas não sabiam. Pra zaga, pro ataque, pro meio... para todos. Então, assim, foi um momento de aprendizagem máxima. Era todo dia, você falava assim, cara, hoje eu vou vir aqui que eu vou aprender uma coisa nova hoje. Hoje eu vou vir aqui que eu vou aprender uma coisa, porque é o estilo dele, é o jeito dele, que é diferente dos demais. Então, não que os outros estão errados, mas era o jeito dele. Ele quer que você jogue dessa forma, então você tem que desempenhar o papel que ele quer e fazer o que ele quer. Só que você tem que aprender isso. Então, ele ensinava todos os dias, você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Então, Foi prazeroso participar desse momento. Inclusive, teve uma frase que viralizou. Né? Tá mal, Arão, tá mal, Arão. E sabe quem mandou um recado pra você? Quem mandou um recado pra você? Vamos conferir agora, aqui na Fala TV. O Arão era um patinho feio, mas depois da nossa chegada, passou a ser um jogador muito importante para aquilo que nós achávamos que o Flamengo tinha que ter como um primeiro volante. Quando acabámos por sair do Flamengo, ele já era um ídolo da torcida, porque ele tem uma forma de jogar que todos os torcedores de qualquer equipa no mundo gostam. Ele entrega-se ao jogo, ele é competitivo, ele é inteligente taticamente. Não é normal um jogador que era um segundo volante, depois passou um primeiro volante e agora passou a zagueiro. Não é normal... Só um jogador muito inteligente e com umas características especiais, que é o caso do Arão, se adapta a qualquer posição, não é? E isso é o que um treinador quer. E às vezes a gente tinha coisas no jogo, não é? Eu estava com aquela frase que ficou célebre, não é? Nos meus primeiros dias que cheguei. Arão, está mal. Está mal o quê? Estava mal posicionado, não é? Quero-te dar os parabéns, que continues
a defender essa camisola como tu sempre tu fazes, como dizem os torcedores do Flamengo, que eu aprendi, o manto, e que sejas muito feliz, porque se tu fores feliz, o Flamengo também fica feliz, de certeza. Ah, isso aí é especial, né? Esse aí é especial, porque até hoje o pessoal brinca, fala, cara, Jorge Jesus, hein, Arão? Fala, Jorge Jesus, porque o que eu aprendi com esse cara, o que esse cara me ajudou, o que esse cara me ensinou, eu sou muito grato a ele, eu sou muito grato a você, Mister, obrigado, porque se eu tô vivendo tudo isso que eu tô vivendo hoje também, é por sua culpa, e grande parte dela é por sua culpa, né, porque o que você me ensinou, o que você transformou, só tenho que te agradecer, só agradecer mesmo, porque eu não tenho palavras pra descrever isso, sabe, eu não tenho palavras pra descrever tudo que esse cara fez por mim, fez pela equipe, né, mas como eu tô falando de mim, fez por mim, que esse cara fez por mim de ensinamento, de me fez ver o futebol de uma outra forma, sabe, fez abrir os olhos, me ver o futebol de uma outra forma e falar assim, caramba, velho, realmente, ele é especial. E ele é especial, Mister. Então, obrigado, Mister. É isso, e agora é Tá Bem Arão. Tá Bem Arão. Tá Bem Arão, mas ele explicou, né? Ele falou que era, na verdade, você não tava mal no jogo. Posicionado. Exatamente. Mal posicionado. Exatamente. Sete dias de treino, passando aí o primeiro amistoso, o cara... Flamengo Madureira, né? Flamengo Madureira, e aí eu errei o posicionamento. Quase deu gol ainda. Meu Deus, velho. Meu Deus. E aí eu já escutei o grito dele, eu falei, já era, né? Já era, né? É só esperar a bronca vir, assimilar e corrigir, meu amigo. Não tem o que fazer. É. Agora, você trabalhou aqui no Flamengo com o Muricy, né? Com o próprio Jorge Jesus, também tivemos o Domi. E agora com o Rogério Ceni colocou você numa nova função, né? Como que tá sendo essa adaptação, Arão, como zagueiro? Ah, cara, eu tento fazer o meu máximo, né? É diferente, aí sim já é diferente, porque são movimentos diferentes, são ações diferentes. Eu tento assimilar e corrigir, cara. Eu passo o jogo e eu vou lá, pego os meus vídeos, eu tento ver o que eu fiz de errado, o que eu fiz certo, se eu poderia ter evitado aquilo, ter evitado um chute, um gol, um lance, o que eu poderia ter feito diferente, o que eu poderia ter feito para ajudar o meu amigo, o meu parceiro de zaga, ou o meu lateral, ou o meu volante, enfim, ajudar o time. E tô nessa melhora, eu acho que eu tô crescendo, evoluindo como zagueiro a cada jogo e vou buscar isso, sabe? Eu tenho extraído as informações de quem eu posso e tentado treinar no máximo de concentração para que eu possa evoluir. E é isso, mas assim, eu tô feliz. Obviamente, né, minha posição de origem é volante, mas eu tô feliz. Eu tô ajudando o Flamengo e se o treinador tá contente com o meu desempenho, eu também tô. Temos mais um recado para você. Vamos assistir. O Arão tem um espírito muito, assim, competitivo, é um cara bastante vencedor. Eu sei que ele gosta de estar presente em todos os jogos, tem uma capacidade física muito grande, tem uma capacidade de leitura de jogo, que é uma coisa importante para um atleta, tanto que ele já executou várias funções. Eu acho que quanto mais funções você executa, né, é melhor para o teu conhecimento, para adquirir conhecimento na carreira. E ele sempre topa isso com uma boa vontade incrível e vem se destacando nesse sentido. Então, Arão é um cara, assim, resumindo, que dá para você contar com ele pra, em todo sentido dentro do campo. Fico contente porque é um cara que é um contraponto que eu tenho. Muitas vezes ele faz questionamentos, eu acho que isso é importante, essa troca dentro do campo. Não, marcamos assim, marcamos assim. Não, mas e esse jogador? Sempre faz uma pergunta a mais. Eu acho que isso é muito importante para que também a gente cresça no dia a dia, né? Eu acho que ele vai ter o caminho aí como um futuro treinador de futebol. Que ele é um chato do bem, assim como eu. Que ele é um cara que eu confio muito, que eu acredito muito nele dentro do campo. O cara nota 10 que todos gostam, todos têm um carinho muito grande por ele aqui dentro do clube, que brinca fora do gramado, mas que dentro do gramado é um cara sério e que está sempre disposto a vencer. Arão, parabéns pela marca, tá? É muito difícil no futebol moderno um atleta vencer os anos e você está firme e forte aqui hoje. Para poucos, tem que ter muita personalidade para sobreviver a isso. Um abraço, parabéns pelos seus 300 jogos pelo Flamengo. Esse aí também é especial, viu? Esse cara aí, eu tenho um carinho enorme por ele, tem vivido... Segura então, vamos fala diretamente para ele. Dia, dia. olha aí, não vou falar. Parabéns, é isso, obrigado.
Eu ia falar, eu, ainda bem que você entrou, cara. Porque eu entrei agora, você vai ter que falar. Eu ia me emocionar, eu ia me emocionar. E daí agora eu não vou me emocionar mais. Obrigado. Parabéns mesmo. Não, coração. Eu vou falar então agora, já que tá aqui. Gente, já que tá aqui, eu vou falar agora pra você. A gente sabe que a gente vai virar piada, né, pros caras. Mas eu vou falar, cara, eu quero te agradecer, meu. Muito obrigado, porque eu tenho aprendido a cada dia com você. Como ser humano, como jogador, como atleta, que você tem me passado, me ensinado, aquilo que você tem extraído de mim, você tem feito eu ser uma pessoa melhor. Então, isso não tem preço. Isso não tem preço pra mim. As pessoas que fazem eu ser melhor, e o profissional que você é, o treinador que você é, que poucas pessoas reconhecem. Isso a gente sabe, a gente reconhece isso. Meu muito obrigado. Meu muito obrigado, viu? Eu te agradeço por muito tudo. Obrigado. Que a gente possa... Meu zagueiro. Fantástico. Valeu. Legal. É isso. Nação termina agora a primeira parte do especial Arão 300 vezes Flamengo. Essa primeira parte está incrível e você vai conferir a segunda parte amanhã, nesta terça-feira, às 7 da noite, ao vivo na Flá TV. Não vai perder, hein? É isso. Muitas emoções e muitas surpresas para o nosso William Arão. Flá TV... É mais Flamengo para você.